Deus, não! Meu Deus. A culpa foi minha. Que burrice. Ele tem muita sorte. Poderia ter sido pior. Tenho que ser muito sincera, Sr. Swift. Num cachorro velho como o seu, esse tipo de ferimento geralmente é o início do fim. Tá pronto? Beleza. Pilotos, liguem seus motores. Eu nunca me senti tão especial na minha vida. Pneus aquecidos. O que acha da gente correr de verdade? Você é um ótimo amigo. Você é o meu amigão. Mais rápido, Danny. Mais rápido. Meu filho, sempre falo de você. Piacere. Pode autografar o programa? Certo. Come ti chiami? Enzo.